A comunicação social local, designadamente o Notícias de Barroso, o Correio de Planalto, a Rádio Montalegre e a TV Barroso, resolveram em conjunto, este ano de 2008, realizar as Jornadas Culturais de Barroso. E a primeira jornada vai realizar-se no dia 28, domingo, ao contrário do que foi anunciado não só nos jornais, como também na Rádio Montalegre, a primeira realização subordinada ao tema Barroso, região de alto valor natural, vai realizar-se no domingo, pelas 21 horas, no Auditório Municipal de Montalegre. Repito, por dificuldades de agenda de última hora, houve necessidade de alterar de sábado 27 para domingo 28, domingo, às 21 horas, esta primeira sessão das Jornadas Culturais. Nestas jornadas vamos ter um técnico espanhol, Ramón Laurido Pérez, que nos vai falar sobre o aproveitamento dos matos, das florestas e de outras espécies que temos cá nos nossos montes baldios, já que ele é um homem muito experiente e um técnico muito especializado, reputado técnico a nível de Espanha e a nível de toda a Europa. Depois, de seguida, o Dr. António Chaves vai falar sobre as dinâmicas produtivas, os investimentos locais, inovações que podem ser feitas na nossa terra, etc, etc. Bem como a qualidade de vida e aquela questão que se põe hoje muito em todos nós, que é a de o nosso Barroso ter ou não ter futuro. Finalmente, o Presidente da Câmara, o Fernando Rodrigues, vai encerrar naturalmente estas jornadas com uma prelação também alusiva ao tema. Aproveito a oportunidade para convidar todos os barrosões, porque estas jornadas são para os barrosões e para todos aqueles que prezam e amam a nossa terra, e nós estamos a desenvolver estas iniciativas com vista a dar a conhecer os valores da nossa terra. Se a nossa terra, o Barroso em geral, tem ou não tem futuro neste mundo globalizado em que nós estamos envolvidos também. Nós acreditamos que Barroso tem futuro. Disso vamos dar nota nestas jornadas culturais que vão ter lugar a começar já no dia 28 de setembro e nos meses seguintes. Aproveito, portanto, para convidar todos os barrosões. A vossa presença também é importante, porque o vosso contributo também pode ajudar a esclarecer muitas coisas. O contributo de cada um e de todos nós é importante. Contamos convosco no dia 28, domingo, à noite, às 21 horas, no Auditório Municipal de Montalegre.